Olá, meus caros. É um prazer estar de volta para mais um encontro. E nesse vídeo eu vou fazer a indicação de algumas obras que eu gosto muito e que é sempre bom divulgar. Eu até hoje não conheci ninguém que não tenha gostado desses assuntos aqui que eu vou indicar. Então vou indicar alguns livros, vou indicar um compositor contemporâneo e vou indicar também um filme que é conhecido, mas que é sempre bom a gente retornar a ele e é sempre bom rever com outros olhos, porque conforme o tempo passa, as grandes obras, sejam obras literárias, obras musicais, obras cinematográficas, elas vão adquirindo novas interpretações, novas dimensões e um novo contexto, um novo significado. E eu vou começar então indicando os livros do Dan Frank, que foram lançados pela LPM. Esses livros foram lançados aqui, traduzidos, são três, né? Paris Boêmia, Libertária e o outro que é a Paris Ocupada. Eu estou indicando agora, nesse vídeo, esses dois. O primeiro, Paris Boêmia. Esse livro aqui é um livro delicioso que fala sobre o início da arte moderna em Paris. E o que é interessante nesse livro, ele foi escrito já tem mais de 20 anos, e o que é interessante que, como toda obra de qualidade, esse livro oferece, né, sem querer, uma resposta, um contraponto a essa visão que nós temos hoje em dia de que os imigrantes, né, os imigrantes, nós estamos vendo esses problemas de imigração na Europa, que os imigrantes representam ali uma ameaça à cultura, dos povos, enfim. Esse livro aqui demonstra que a quantidade de imigrantes que havia, né, em Paris no início do século XX, e eram pessoas que estavam ali buscando uma posição, que estavam buscando criar, eram pessoas que tinham ido para Paris em busca de produzir, de ter um espaço ali que pudessem crescer como pessoas. E no caso dos que são tratados aqui, são os artistas que foram os responsáveis pelo surgimento da arte moderna. E então tem grande parte do início do livro é passado no chamado Bateau Lavoir. O que era o Bateau Lavoir? O Bateau Lavoir era a casa onde viviam os artistas. Viviam em condições péssimas, condições miseráveis que os artistas do início da modernidade viviam. Então você vai ver aqui o início da produção de Picasso, né? Logo naquele fim daquelas fases azul, rosa, e o ingresso dele na arte moderna de fato, naquilo que de fato é arte moderna, naquilo que de fato foi a contribuição dele para a arte moderna. O Picasso era um obstinado, um homem que produzia, produzia sem parar, e era obcecado pelo que fazia, não parava de fazer. E estava em busca de uma afirmação ali da sua posição como artista. E esse livro, então, mostra esse cotidiano no Bateau Lavoir. E é interessante que mostra também que os artistas que tinham um propósito, né, de crescer, de, enfim, de oferecer ali uma contribuição para a arte e que de fato não estavam apegados àquela situação ali, que era aquilo ali apenas um pedaço, uma fase da vida, que esses artistas então tiveram um crescimento, né? Como no caso do Picasso, e outros que ficaram apegados àquela vida, né? Lá no Bateau Lavoir, pereceram e acabaram muito mal. Eles estavam ali, não conseguiram, parece que não conseguiam superar aquela situação em que viviam. E acabaram ali terminando, né? Terminaram a sua vida naquelas condições que deveriam ter sido apenas uma passagem da sua vida em direção à glória, que de fato depois se concretizou, né? Para eles, pelo menos com relação à memória daquilo que eles produziram. Então, Paris Boêmia é um livro maravilhoso. O título original é Boêmia, mas foi lançado aqui no Brasil como Paris Boêmia. O Dan Frank, é importante falar, é um escritor, ou seja,
Ele tem domínio da forma. Ele não está simplesmente narrando fatos, contando fatos. Ele tem um domínio da estrutura textual, um domínio da estrutura dos capítulos. Ou seja, o livro é, de fato, uma obra muito bem produzida, literária, muito bem produzida e embasada nos fatos que são. Reais, são fatos que de fato ocorreram. É um escritor escrevendo sobre história, o que torna o livro ainda mais interessante. O que eu li em seguida, né, foi O Paris Libertária. O Paris Libertária dá continuação ao primeiro, o Bohème. E esse Paris Libertária já mostra uma outra visão da produção de arte. Por quê? Porque ele já coloca a introdução do elemento político-ideológico no círculo dos artistas. Quer dizer, os artistas passaram a ser engajados na luta política, na militância política. E o livro conta episódios, né, que são emblemáticos desse envolvimento dos artistas com os comunistas. Então, tem a visita de André Gide, a União Soviética, tem a troca de cartas. Por exemplo, um grande ponto da arte moderna também é abordado nesse livro, que é a troca de cartas entre André Gide e o Paul Claudel. O Paul Claudel, lá numa carta, faz repreensões a André Gide por passagens lá que ele julgava imorais, né, numa de suas obras. Mas o André Gide, ele estava produzindo arte, ele não estava usando a sua arte ali para com filtros morais. E ele sofreu lá reprimendas do Paul Claudel. E depois o André Gide também acabou caindo na rede de envolvimento político, ideológico, acabou indo fazer discurso na presença de Stalin, e que foi um episódio ridículo, um episódio deprimente. Como que um artista chegou, um escritor chega àquele ponto de, em meio a perseguições a tantos outros artistas, ele estava lá iludido com aquela história toda e que, enfim, a ideologia o estava fazendo enxergar coisas. Um mar de rosas onde havia apenas sangue e tragédias e uma terrível ditadura. Então, é um livro muito bom que apresenta a você esse quadro. O autor está tomando parte do lado da liberdade, de contar os fatos, como os fatos se passaram, e lamentar que o artista, que deve prezar pela liberdade, acaba caindo nessas tramas por um idealismo, por um afastamento ali do seu senso crítico, por uma consideração errada entre oposições. Muitos artistas acabaram nas redes do comunismo porque acreditavam que o comunismo ia ser uma oposição ao fascismo, quando na verdade eram apenas dois lados de uma mesma moeda. Para dar uma continuação a esse tema, que foi um tema que marcou muito o século todo, o século XX, que é esse tema da ideologização das artes, eu vou aqui apresentar este compositor, que é o Zbigniew Preisner. Zbigniew Preisner. O Preisner trabalhava, né, foi o autor das trilhas sonoras dos filmes do Krzysztof Kieslowski, que fez a trilogia das cores. Enfim, a Fraternidade é Vermelha, a Igualdade é Branca, a Liberdade é Azul. E o Preisner estava, que é o autor das trilhas sonoras dos filmes do Kieslowski, estava trabalhando na trilha sonora de mais um filme com o Kieslowski, e o Kieslowski morreu. E o Preisner decidiu então transformar
aquela música que ele estava produzindo em um hacking. Um hacking, né, que é uma música fúnebre destinada ao morto, né, o hacking, ao descanso, numa homenagem ao seu amigo, né, o diretor de cinema. E compôs então esse hacking para meu amigo, Wrecking for my friend, Zbigniew Prysna. Esse disco aqui foi lançado no final da década de 1990. E o que foi quando o Prysner compôs essa obra? E por que que esse hacking é tão importante assim? Por que que esse hacking é tão interessante, tão emblemático? Porque é um hacking escrito no final do século XX. É um hacking que, após toda essa história trágica do século XX, de guerras, de ditaduras que dominaram grande parte do planeta, né? A década de 1990, então, foi uma década de esperança, uma década onde havia um otimismo com relação ao futuro que as pessoas queriam saber. Não era mais daqueles problemas de guerra atômica, ameaça nuclear. Não, a década de 1990 assistiu ao fim da União Soviética, e na época havia até um astronauta que estava no espaço. O homem, coitado, ficou esquecido lá no espaço, e tentaram emitir até uma ordem de prisão para o astronauta, porque ele havia sido convocado e não havia aparecido para compor ali o exército. Claro que ele não podia aparecer para compor o exército, ele estava no espaço, né? Ele não estava na cidade, mas a burocracia entrou num colapso tal que quase que prenderam um astronauta por deserção. Mas o astronauta, coitado, estava lá no espaço. E foi, portanto, a década de 1990 uma época, né, marcada pelo recrudescimento dessa dimensão espiritual na música. Então, é um processo que começou nos anos 80 e nos anos 90 também teve continuidade, com compositores como o Arvo Pärt, o John Taverna, o Gorecki, não sei, Gorecki, é uma pronúncia que eu não consigo fazer direito. E também o Prysner. Então, este hacking aqui é um hacking para muito mais do que um amigo do Prysner, é um hacking para todo um século. Uma obra belíssima, uma obra maravilhosa e que você precisa conhecer. Esse CD aqui tem na internet, tem lá, só você entrar lá no procurar no YouTube que você acha. E eu quero encerrar o vídeo indicando este filme maravilhoso do Michelangelo Antonioni chamado Blow Up. O Blow Up é um filme conhecidíssimo, né? Mas aqui costuma no Brasil costuma ser vendido também com esse título, Depois daquele Beijo. Eu não gosto desse título, eu gosto do título original, Blow Up. E o filme é maravilhoso, porque é passado na década de 1960, toda aquela efervescência cultural dos anos 60. Eu também sou um apaixonado pela década de 1960. Os anos 60 legaram, né, grandes obras importantíssimas para toda a história da arte ocidental. E sobre todos os. As manifestações, né? Principalmente na arte popular. E um filme, lá pelas tantas, mostra a banda Yardbirds, né? A banda inglesa, e pela qual eu sou completamente apaixonado. Eu sou um apaixonado declarado pelo rock. Rock is a fine art. Podem falar o que for, mas o rock é uma grande arte. E no filme do Antonioni, Blow Up, o personagem que leva uma vida, um sujeito arrogante, que leva uma vida ali fazendo o que ele bem entende, ele se confronta com uma situação, ele é testemunho de alguma coisa. E então ele recorre aos outros, e os outros então demonstram que não estão minimamente interessados naquilo que ele tomou consciência, né, de que era tão importante assim. Então esse filme
faz, aborda, faz uma abordagem desse drama da consciência do sujeito. E o filme é todo ambientado em Londres, nos anos 60, é uma maravilha, aquelas cenas todas, os parques de Londres, as ruas, os carros, o protagonista, o David Hemmings, estava jovem ali, acho que não tinha nem 30 anos, e um ator muitíssimo bom, de excelente qualidade, um rapaz bonitão. E eu tive então, depois que eu assisti o Glow Up, eu fui procurar sobre o David Hemmings. E o David Hemmings, né, que aparece nesse filme jovem, ali em toda seu esplendor profissional, eu descobri então que o David Hemmings já tinha falecido, né? Ele faleceu em 2003, e foi trágico ver o David Hemmings pouco antes do falecimento. Ele estava horrível, com sobrancelhas imensas, viradas para cima, né, com um aspecto ali que irreconhecível, era outra pessoa. Podia ser um excelente ator, mas não era nem sombra daquele rapaz bonitão que ele aparece lá como protagonista desse grande filme que foi o Blow Up. Então, esse filme aqui é um filme que marcou época e que continua tendo a sua importância. E por isso eu estou indicando ele, né? Porque é um filme realmente da melhor qualidade. Por hoje é só. No próximo vídeo estamos aqui com mais indicações sobre obras modernas, contemporâneas e que são de grande valor para a compreensão do nosso mundo. Até lá!